Meu nome é Maria da Glória e tenho 42 anos. Quando entrei nas drogas, foi a partir dos 16 para 17 anos. Tipo, duas amigas minhas fumavam, né? Aí eu sempre ficava de olho. Aí um dia eu peguei e disse: Eu quero experimentar. Foi a partir daquela hora que eu comecei a conhecer a droga que eu comecei a viciar e comecei a comprar e usar sozinha. Me viciei e dali eu não consegui mais parar. Eu usei essa droga durante 20 anos. Me arrependo de tudo, de tudo, de tudo, de tudo. Porque ela não me, não me levou a nada. Só perdi. Só perdi. O fundo do poço foi quando eu dei por mim, que eu perdi a guarda do meu filho. Aí é que eu senti: eu vou parar e vou parar mesmo. Olhei na frente do espelho e disse: hoje eu não fumo mais. Estou lutando até hoje com a abstinência da droga, contra para mim não recair na droga de novo. Hoje eu estou aqui, ó, desempregada. Não fiz meu segundo grau. Me arrependi. Tudo por causa das drogas. Por causa das drogas, eu tô assim, ó, ferrada. Experimentei, fui atrás dos outros, me iludi, não experimenta. Se alguém dizer tu é careta, não, careta é quem tá usando. Não experimenta que tu vai se dar muito mal. Não usa, que tu pode se ferrar como eu.